as instruções, né, que a gente tem do SAP 1 é carregar o acumulador, somar o conteúdo de memória ao que está no acumulador, subtrair o que está no acumulador de um conteúdo de memória, fazer a saída dos dados, o out, né, para mostrar os dados no display, e o route, que é para parar o programa. A gente viu essas 5 instruções. Só que a gente viu também que a gente não fala carregar o acumulador, a gente usa, não é como a gente está falando aqui, carregar o acumulador, ou load accumulator, em inglês. A gente não usa isso, a gente dá apelidos às instruções, para ficar mais fácil para a gente escrever. É, fica mais fácil de fazer o programa. Então, em vez de eu colocar lá load accumulator, colocar em inglês, ou carregar o acumulador, eu dou um apelido para ele. Então, o mnemônico, o que é o mnemônico? É o apelido que eu dou à instrução. LDA. LDA é a instrução carregar o acumulador. É. O ADD. O ADD é de adição, de soma. Somar o conteúdo do acumulador com o endereço memória que acompanha a instrução. O SUB. Subtração, né? Quer dizer, pegar o conteúdo do acumulador e subtrair do conteúdo do endereço de memória que acompanha a instrução. O out, de output, saída, colocar na saída no display o resultado. E o route, HLT, que é de parar, parar a execução, finalizar a execução, né? Bom, tudo bem, mas os mnemônicos são abstrações, certo? Que a gente faz de instruções. A gente dá esse apelido para uma instrução. Como vocês têm lá em C, printf, né? Printf lá para você imprimir na tela, scanf lá para você ler dado, get para você ler dado, são mnemônicos que você tem a instrução daquelas instruções. Só que aí a linguagem que o computador entende não é essa. Do mesmo jeito que o computador também não entende lá a linguagem em C. Você escreve seus programinhas em C lá. Também o computador não entende essa linguagem. O microprocessador SAP 1 também não entende essa linguagem que eu estou colocando ali. Certo? O microprocessador, ele entende uma linguagem binária. Ele entende zeros e uns. Certo? O computador trabalha com binário. Ele entende zeros e uns. Então todo programa que você coloca num computador para ser executado, ele tem que ser traduzido em zeros e uns, certo? Então, por exemplo, você já tiver o conceito do que é linguagem de alto nível e de baixo nível, sabe? Você sabe o que é isso? O que é? Por exemplo, uma linguagem assembly, a gente não fala muito, é uma linguagem de baixo nível. Por quê? Porque você está programando uma linguagem muito próxima da linguagem binária, muito a nível de hardware. Essa linguagem do SAP 1 é uma linguagem de baixo nível. Você trabalha muito a nível de hardware. Por quê? Ah, eu mando um acumulador, eu mando um processador, mando outro para o processador, mando uma saída. Quer dizer, você tem que saber a constituição física do processador para saber programar. Então você está em baixo nível, você está lá perto da máquina mesmo. Certo? E, por exemplo, C Sharp, Java, C, você está trabalhando de linguagem mais alto nível. Por quê? Você dá as instruções. Você não precisa exatamente saber como é que ele é executado dentro do processador. Você só precisa saber das instruções. Certo? O compilador, vocês devem usar o DevC++, é isso que vocês usam? É. O compilador C que vocês usam no laboratório? É. Então, o compilador é quem faz essa tradução da linguagem que você está escrevendo ali para executar o binário. Certo? A mesma coisa em C Sharp, Java, você vai lá e coloca um botão, um componente pronto, vai ter um botão, você coloca na tela. Né? Aquilo ali é o visual, você está colocando, fazendo o que é fácil gráfico. O compilador, né, a máquina virtual do Java, quando você, o framework do C Sharp, ou do .NET, ou a máquina virtual do Java, é que traduz aquilo para o binário, que é como a máquina entende, a máquina não vê do botão. Código binário, certo? Então a gente também tem que traduzir o programa para binário. A gente vai fazer a tradução, como esse cara é um processador didático, nós também vamos fazer a tradução como se a gente fosse um processador executando isso em binário, certo? Um SAP executando em binário. E para isso, então, a gente precisa de códigos. Os programas, as instruções,
elas têm que ter uma representação do código binário, que o computador entende. Então aqui tem a tabela de tudo que vocês precisam decorar para fazer a prova do SAP 1. Ah, tem decorar? Tem. Tá? Dá para decorar? Então aqui, ó, LDA 0000, ADD 0001, SUB 0010, AUT 1110 e RAUT 111. Então, por exemplo, vamos dizer que o endereço 0 do meu processador, do meu programa, endereço memória 0, eu tenho a instrução LDA FH. Como é que eu faço para traduzir isso para binário? Como se eu fosse a máquina, como se fosse o compilador de SAP, um compilador, o cara que cria o executável a partir dos mnemônicos, o programa que cria o executável a partir dos mnemônicos. Eu fiz um programinha que executa o SAP 1, esse próximo aula eu trago para mostrar para vocês. Tipo um simulador do SAP 1. Você faz o programa, ele traduz, faz uma animaçãozinha. No próximo aula eu vou mostrar para vocês. Tá bom. Eu tenho que mostrar, eu tenho que reservar no meu notebook, porque isso aí eu fiz em BB6, assim, 2001. Já tem 10 anos que eu fiz. Tem que ver, tem que instalar ele no 7, porque no Windows 7 eu não sei se vai rodar. Bom, mas depois eu trago um outro notebook. Então, pessoal, o LDA. Qual que é o código binário de LDA? 0000, certo? Então vem aqui, ó. LDA. Esse aqui é o LDA. Traduzir ele para binário. E o FH? É o F. O FH é F em hexadecimal, não é isso? Quanto que é o F? Vocês lembram? Então vamos lá. Ó. O F é A é 10, A, B, C, D, E, F. Então é 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então vamos lá. 1, 2, 4, 8. 8 mais 4, 12. Mais 2, 14. Mais 1, 15. Não é isso? Então o FH. Beleza? Agora eu vou traduzir segundo instrução minha. ADD 0001. É. ADD é o quê? EH. Por que isso? Lembra? Toda instrução do SAP 1, instrução de referência em memória, que é o load ADD e SU, tem que acompanhar o endereço da onde está o dado. É a minha conta. O endereço da onde o dado está armazenado. Então, tudo bem, ADD é 0001, está aqui, ó. ADD. E o EH, que é o endereço? O que, que é o E? A, B, C, D, E. Certo? 10, 11, 12, 13, 14. O E é 14. Vou fazer 14. Não é só isso? 8, 4, 12, 2, 14. Então, o E. 0110. Certo? Agora, no endereço 02, eu já coloquei a instrução RAUT. Qual que é o código da instrução RAUT? 11, isso aqui é binário, né? Então eu coloquei a leitura. Agora, o RAUT, ele não conhece referência em memória, ele não tem nada que acompanha o RAUT, é só ele, mais nada. Certo? Mas esse cara aqui, vai ficar na minha memória tem 1 byte. 1 byte são 8 bits. Então eu já coloquei os 4 que indicam que é RAUT, e agora os outros 4. É irrelevante. Esse caso aqui é irrelevante, porque quando o sistema lê que é a instrução RAUT, ele já sabe, é RAUT, tudo bem, ele não precisa de mais informações. Esses 4 aqui já dizem, a instrução que você vai executar agora é RAUT. E para ele executar o RAUT, não precisa de mais nada. Então esse X aqui, não é que lá na memória tem X, não. Na memória tem 0 ou 1. Ou é 0 ou é 1. 0 cada bit. Não existe meio termo no bit. Ou ele é 0 ou ele é 1. É, o
que eu estou dizendo com esses x aqui é que é irrelevante. Pode estar qualquer coisa. Pode estar 0, 0, 0, 0. Pode estar 1, 1, 0. Pode estar 1, 1, 1. O que tiver aqui não vai fazer diferença. O sistema quer descobrir assim. Ah, a expulsão é válida? Tiver. Isso é bom. Ele não vai nem ler o resto. Eu já sei o que é. Entendeu? Ele não precisa desses bits, entendeu? É? Agora vamos fazer um exercício de prova. Vamos lá. Isso aqui nós vamos ver um desse aqui com certeza. Montar a tabela RAM para execução do SAP 1 da seguinte equação. 17 menos 12 mais 5 mais 9. Vamos editar isso no SAP 1. Os dados da equação serão armazenados respectivamente nos endereços TH, DH, CH e BH. Então quer dizer que o 17 vai vir aqui, o 12 aqui, o 5 aqui e o 9 aqui. Beleza? Bom, pessoal, primeira coisa, vamos montar a tabela RAM. A tabela RAM tem quantos endereços? Hein? 16. De 0 a F, né? De 0 a 15, 16 endereços, certo? Então, a gente viu na última aula, a tabela RAM do SAP 1 tem 16 endereços. Beleza. Então, o que é que eu quero que vocês façam primeiro aí? Essa cota aqui está em quê? Qual sistema numérico que ela está? Decimal. No SAP 1 eu não uso decimal, eu uso index em hexa e em binário. É. É? Oi? Não. Então, pessoal, a primeira coisa que eu vou fazer é traduzir essa conta para hexadecimal. É? Então, a primeira coisa que eu quero que vocês façam, me falem aí qual que é essa conta em hexadecimal. 17 para X, ou 12 para X, ou 5 para X, ou 9 para X. Vamos lá. Tradução, conversão de base do método. Decimal para hexadecimal. 5 pesos.
E o 9? 9. 9 mil. Beleza? Tranquilo? Então só do 10 para frente tem que ser. 0001 0010 0010. Ah, precisa decorar isso? Precisa. É só saber isso aqui, ó. 8421. Vai formando os valores aqui, ó. 1, 3. Pá, esse é o quê? 0100 5 0101 6 0110. Ó, 6, 4 mais 2, 6, 7, 0, 1, 1, 1, 4, 6, 7, 8, 1 aqui, resta um 0, 8, 9, 8 mais 1, 8 mais 1, ah, aí é o 10, 8 mais 2, B, 8 mais 2 mais 1, 11, C, 8 mais 4, 12. D. 13, né? 8 mais 4 mais 1. E. 14. E F, tudo aqui, né? 15. Beleza? Depois, na instrução, a DD de novo. E outra soma, soma e soma. No final, out, depois out. Então, vamos lá. Vamos dar bala. Mas aí, como fazer que eu só vou perguntar levar o primeiro valor para o acumulador. Qual que é o meu primeiro valor? Da conta aqui, qual que é o meu primeiro valor? 17. Quinto hexadecimal é 1H. Certo? Mas eu carrego o acumulador. A instrução que acompanha a instrução ali é o dado. É o endereço. Qual o endereço que eu falei para colocar o primeiro dado? E H. Então quer dizer que a minha primeira instrução é LDA e H. E aí eu já sei que em EH vai entrar o primeiro dado. Qual que é o primeiro dado? 1H. Então a instrução carregar o acumulador com o conteúdo do endereço EH. Como é que eu sei? Recapitulando. Falei que o primeiro dado vem na posição EH, certo? E aí, então, lá em EH eu ponho o dado, que é 1H, corresponde ao 17. Beleza? Agora, a segunda instrução é de acordo com o que define qual a instrução, é a operação que eu vou executar. Qual a operação que eu vou executar? Sub. Certo? De subtração é sub. E o sub. Eu vou fazer um dado lá que é 12 em decimal, que é CH em hexadecimal. Só que eu coloco lá é sub CH? Não, CH é o dado. Eu quero colocar o endereço sub DH. E aqui, onde é que eu vou colocar o dado CH? DH. O DH, 0 CH. É o dado. Por que que é o zero? Porque é um byte. É? Um byte eu tenho que preencher ele completo. Agora, qual que é a instrução? Qual que é a operação? Somas. Ó. Agora é uma soma. Se é uma soma, a instrução é ADD. Esse dado aqui, 5, vai para onde? CH, posição de memória CH. Então aqui em CH eu sei que é 0,5H. Agora, próxima operação. Outra soma, não é? Outro ADD. Só que é um ADD com endereço BH. E BH quem que eu guardo? O dado. Nota H. Beleza? Bom, terminei a conta. Agora eu tenho que mostrar o resultado para o cara lá que pediu fazer a conta. Vai escrever o resultado lá no display, certo? Qual que é a instrução que mostra o dado? Alt. Só
sempre a última instrução. Sempre a primeira instrução? Luz. Sempre a última instrução? Pause. Para. Finaliza. Beleza? Tá pronto aí, vamos pro programa. Agora eu quero que vocês traduzam ele para binário. Endereço, tabela, tá joelho, ó. 1, 1, 1, 0. Instrução, endereço. Outra instrução, sub. Qual que é o código do sub? 0001. 0010, aliás. 0010. BH, qual que é o código? Qual que é o BH binário? ADD, 0001. O que é 0001? Está aqui, ó, ADD. Qual que é o endereço? CH, o que é CH? 1100. Outro DH, quanto é DB? 0001. Só que é BH agora, 1, 1. Desculpa. 0, 0, 1, 1. BH. Alt. Qual que é o código do alt? 1, 1, 0. Tem mais alguma coisa que acompanha o alt? Não, acontecer que o restante não faz, para mim não interessa. Tanto faz, qualquer coisa que está valendo. Alt, mesma coisa. Qualquer coisa está valendo. Aí eu traduzi as instruções com os respectivos endereços, como ela, né, ela tem o endereço. Agora vamos traduzir os dados. 09H. 0000 é o 0. 9H. 1001. 9H. 1001. 05. 0000. 5. 0101. 5. C. 0001. 0. 1H00. Pessoal, por que eu tenho que colocar esses zeros aqui? Porque esse aqui é um byte. É uma área de memória com byte. Se tiver no lugar de zero, aí cada bit do byte tem que ser 0 ou 1. Se tiver um aqui no lugar de 0, o número muda. Esse x aqui é 0 ou é 1, cada x desse. Só que é diferente. É diferente. Para essa instrução, eu não uso o resto do byte, eu só preciso. É